Por que algumas pessoas criam animais selvagens como pets? Algumas pessoas optam por criar animais selvagens como pets por uma combinação de fatores emocionais, psicológicos e culturais. Muitas vezes, o desejo de ter um animal exótico está ligado à ideia de exclusividade e status social. O contato com espécies raras também pode gerar um forte vínculo emocional, uma sensação de poder ou até uma busca por aventura e novidade. Além disso, as mídias sociais e celebridades que possuem animais selvagens podem influenciar esse comportamento, criando uma idealização da relação com esses animais. Contudo, a criação de animais selvagens pode ser prejudicial para os próprios animais, que têm necessidades específicas e difíceis de atender em ambientes domésticos. A criação de animais selvagens deve ser repensada, pois envolve riscos e crueldade. Inscreva-se para mais.